Bananado, não tive nem tempo de almoçar. O que é que vai? Gasolina. Azul ou comum? Azul. Azul. É, não perder tempo, vai dar 39 cruzeiros e 30 centavos. Quer pagar adiantado? Com 8 jogadores, foram expulsos 3. Bola com o Paulinho. Vai na mão, doutor. Parabéns! É o Flamengo? Ih, não tem mais esse negócio de Flamengo Fluminense, não, meu. O negócio agora é loteria esportiva. Que é isso? É. Loteria esportiva? Que é loteria esportiva? Vai dizer que você não sabe o que é loteria esportiva. Federal é sim, esportiva não. Cara, será que você não sabe ver? Doutor, eu trabalho aqui. Você é meu freguês. Não tem necessidade de enganar o senhor. Olha lá o baixo. O seu troco, doutor. Doutor, doutor, o senhor não se esqueceu de alguma coisa? O que é que você quer? Obrigado. Vai com Deus. Obrigado. Quero passar. Contrabando legítimo, aprendi no Porto de Santos e publicado no Diário Oficial. Tira essa droga daí da frente. Pão duro. Para com isso. Oi. Oba, tem cigarro. Americano. Oba, me dá um aí. Dá. Ele paga. Pode deixar que ele paga. Ô, doutor. Doutor. Vamos aí na maré da vida. Vai. Olha o crioulo do posto de gás. Ali atrás da trave. Trave? Da trave, meu. Gol. Da trave? Da trave. Trave. Aquele pau lá. É. O mesmo cara do posto de gasolina. Ô,
Life is a tale told by a medium, full of sound and fury, signify nothing. Tudo bem, né, Rosalinda? Tudo mal. Felipe, você sabe domingo. Feijão estragou, viu? Ah, sossega, mulher. Eu estou aqui. Por quanto tempo? O suficiente. Vamos lá, aguenta. Espera, nego. Vou botar sopa na cozinha. Aonde, nego? Não. Olha a bonequinha do bicho. Nego, nego, nego. Que é? Eu tô. Ai, tô. Acabar de fazer, nega. A nega tá. A nega tá. Vamos, nega. Vamos, nega. Vem. Peraí, nega. Peraí. Você sempre tá atrapalhado. Ai, cara, nega, não. O neném, o neném. Nossa, filho. Então. Ele tá aqui. Você. O que é que vai ser? Tudo, pra gente poder conversar. Quer fazer o favor de abrir o capô? Ah, é. Obrigado. Você é um cara trabalhador, vivo paca, muito do malandro. Nem tanto. E com uma qualidade incrível. Você não joga na loteria esportiva. Você não joga na loteria esportiva. Ou joga? Meu negócio é o Flamengo. Ah, eu tenho um negócio pra propor a você. Você topa? Eu preciso. O óleo tá bom. Tá bom. Júlio, eu já percebi que você se vira em 700 empregos. Mas pode se concentrar. Nunca vou te oferecer. Preciso de você pra fazer o meu jogo. Você é um cara desinteressado, isento. Isento, uma obra. Eu desconto em NPS. Se você não joga na loteria, não vai querer me sacanear. Bom, depende.
Te dou 10 pratas por cada jogo que você fizer. Quantos jogos o senhor faz por dia? No mínimo 5. 10 vezes 5? 50 pratas. Negócio fechado. Vamos ver o pneu. Vamos passar lá no escritório. Agora eu não posso, doutor. Por quê? Eu largo agora, mas eu tenho que ver um pessoal aí. Tem uma outra jogada. É? Oi, bom dia. Bom dia. Oi? Oi? Olha aí, pessoal, olha aqui que eu trouxe. É o quê? Olha, querida, anota um negócio pra mim aí. Olha, o negócio é loteria esportiva. Nada disso. Olha, hoje chega aquele pessoal da siderúrgica de São Paulo. A adição daquela concorrência pública é depois de amanhã. Olha, você precisa sair com eles hoje à noite. Olha, organiza esse negócio direitinho ali, viu? Reserva a mesa no flag e manda botar na minha conta. Tá atrasada. Eu sei. Escuta, arranja esse negócio direitinho que a gente não pode perder, tá bom? Escuta, você vai precisar de mais duas garotas, viu? Doutor Cavalhaes, falei com o secretário diretor do banco e fiz o convite. Ele ficou de dar a resposta amanhã. Doutor Cavalhaes, eu falei com o secretário diretor do banco. Hein? Eu falei com o secretário diretor do banco e fiz o convite. Ele ficou de dar a resposta amanhã. Inferno! O presidente da fábrica tem o maior interesse nesse encontro. A nossa comissão vai ser de 20%. Já dá pra quebrar o galho. Oh, liga pra ele amanhã de novo. Tá. Mas insiste, hein? Cavalhaes, que diabo é isso aqui? É uma fábrica de fumaça. Fumaça? Contact. Corretagem, articulações. Malandragens. Você é um grande perguntador. Eliana. Chegou a resposta do doutor Ribeiro Carneiro. Ele aceitou o convite para o coquetel, mas o senhor poderia me dar algum subsídio para eu entender melhor a situação? Olha, o Dr. Ribeiro Carneiro é o principal integrante de um grupo que está construindo uma rede de casas de saúde. O coquetel vai servir exclusivamente... Alfredo! É, para fazer a aproximação dele com o nosso cliente, o Rui Canaveira. Aquele portador de material hospitalar. O pretexto é a homenagem de um grupo de jovens médicos ao Dr. Ribeiro Carneiro. Eliana tem a lista dos médicos que nós estamos articulando. Avise o Rui de que a operação vai de vento em pouco, viu? E você se entenda com a Gabriela para o coquetel. Que é aquilo lá? Não tem problema. Timaço secretário e coisa e tal. Escritório bacana, está vendo? Mas o negócio é o seguinte. Loteria é o meio de se entrar no buco do dinheiro. A maior besteira. Nada disso, rapaz. Ó, eu tenho 3 mulheres. Sou torcedor. Sou Flamengo no Rio, Corinthians em São Paulo, Atlético em Minas Gerais, Internacional em Porto Alegre, Motoclube no Maranhão. Rive no Piauí. Como é que eu vou entrar nessa jogada? Eu sempre escolho daqui um lugar para fazer o meu jogo. Na loja onde bate o sol, eu mando fazer meu jogo. Corrive, Oguereco, Yara! Ditio, Chapotá, Cunhã! Setuma, Sakaiwa! Gurumu, Semala, Mamane! Boya, Sakai, Majane! Repete se tu é homem. Nitio Chapotá Cunhã.
Curumu Yasquió. Tiririca Majane. Cavalhais. Tiririca Najane? Ocoa, Darubu, Azuelu, Trouxa de Otais em Bela, Ocó, Caracucaio, Navia, Quenderês. Peraí, assim não vale. Língua de bugre, língua de preto velho, Xangô de Jacutá. Fala português claro, tá? O bafo baça e vi do ori do oré, o cofu e vivi vemi, fez ogum da bucha, que o naíni taiz alá faz ogum de aspa. O que ele faz? Tem dono. Índio falou e disse. E disse mais. Não quero mulher que tenha pernas compridas e finas, por medo que mim se enrosquem como cobras piperinas. Também não quero que tenha o cabelo assaz comprido, que em matos de tiririca achar-me-ia perdido. Preto velho falou e disse. Morreu depois de uma sova. E como não tinha campa, da beiçola fez a cova. E da outra, lá fez a tampa. Preto velho disse mais. Quem com muitas pedras bole, uma lhe dá na cabeça. Ai, cavalo. O homem que é muito mole, não há quem se compadeça. A verdade está no meio da cabeça do crioulo. O homem que foi e veio, foi pra comer o miolo. Você que hoje tem fome, come o miolo depressa. E come logo, sem essa, ou o miolo te come. Sim, senhor. Tu ganhas na loteria. Oba. O ganho vem de beleza. Tristeza vira alegria, mas não põe a tua mesa. Desencuca, desembesta. Sim, senhor. Sai pra outra, sim, manda senhor. Ver. Sim, e anda logo, sim, sem senhor. Esta. O mundo vai se entender. Sim, senhor. Te respeita e me respeita. Sim, senhor. Respeita o bom e o mal. Respeita a fé e a maleita. O grão fino e o capial. Vai, crioulo. Eu vou. Vai, crioulo. Procura o caminho teu. Eu tu vou. Tu deixa de abrir o olho. Eu e vou. E se besta aparecer. Eu vou. Vambora. Que a hora é esta? Que eu já estou de saco cheio. Te dou um soco na testa. Te arrebento pelo meio! Ah! João, tá sentindo alguma coisa, João? João, que é isso? João, vem cá, João! João, pelo amor de Deus, João! João, vem cá, João! João, vem cá! João, sou teu amigo! João, por favor, João! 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 Cavalhais? Tá esquisito? O que foi que houve? Nada, não. Você tá branco, rapaz? Ainda não. Ué... Foi. Onde estão eles? Eu vi. Tinha um índio. Uma perua velha branca. Um preto. Um preto velho, parecia meu avô. Aquilo deve ser escola de samba. Isso, é. Samba. E o enredo deve ser Nossas Matas e Florestas. Quer ver? Eu conheço o samba. Nossas matas e florestas iluminadas pela luz. Puxa, pelo amor de Deus. Calma, puxa. Calma, Cavalhais. Já descobriu? Deixa isso pra lá. O programa da Loteria Esportiva dessa semana é uma tremenda barbada. Só dá favorito. Todo mundo vai ganhar. O bolo vai dar mais de 8 bilhões. Sim. Agora, só que agora tem um problema. Tem um jogo que vai decidir a parada. Esse jogo
vale 8 bilhões inteirinhos. Fluminense joga contra o Sport Clube Manuel Coutinho lá em 2000. Agora, todo mundo tá na cara, vai atacar de Fluminense. O revertério vale mais de 8 bilhões. Peraí, seu Cavalhais. O senhor falando Fluminense, que eu não topo. Falando tal do Manuel Coutinho, que eu não conheço. Agora vem com o revertério? Vem cá, Alfredo. Vai ali naquela loja. Ali onde tá batendo sol. Faz o meu jogo. Sim, senhor. Tá bom? Tchau. Olha, você leva 15 milhas. Na minha mão? É, eu vou dar você. O senhor vai me dar 15 milhões? O senhor não tem nenhuma importada. Não, nada disso. Você leva 15 milhões, solta na mão dos bichos. O homem doida marca 2 ou 3 pênaltis contra o Fluminense, 200 impedimentos, e nós ganhamos os 8 bilhões sozinho. Nós? Eu e tu. Eu tô? Ah! Opa. Se nós ganharmos, vou te dar 20% sobre 8 bilhões. 20% sobre 8 bilhões? 20% sobre 8 bilhões, nego. O senhor assina a minha carteira? Assino, João. Assino. 20% sobre 8 bilhões com carteira assinada e tudo. Ô, Elsa, Elsa, abre a porta! Até que fim que tu apareceu, hein? Olha, eu já tava até com vontade de arrumar outro homem, sabe, meu filho? Ocupadíssimo. Deita aí. Não, não, aqui não. Mas não sei por tempo que eu não vejo você. A virtude enferruja, sabe, meu filho? Eu não vou deixar. Não, deixa. Eu ainda tenho que ir no estado do Rio resolver aquela parada. Vamos. Vamos. Fecha a janela! Deixa de afobamento, moleque! Minha branca! Do Rio. João! João! Ô, João! João, desgraçado! João, que deu dinheiro no açougue! Tá bem! Desculpe. Tá, tá bom. Mas eu sou brasileiro. Vi a bola. O senhor compreende, né? Bom, tá bom. O senhor não vai fazer novamente. Eu vim aqui pra falar com o senhor. É comigo? É. O senhor é o juiz? Não, eu sou o treinador. Nós vamos jogar contra o Fluminense. Ah, eu tô treinando o time aí. É. Tá, dá licença. Ô, Garibo! Ô, Garibo! Ô, Garibo! Ô, Garibo! Ô, Garibo! Ô, Garibo! Vem cá!
Ô, rapaz, eu tô falando com você. Olha, quando a vaca vier, você tira pela esquerda porque ela sacode o rabo pela direita. Ah! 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 Vem cá, amigo. Vamos levar um papo. O juiz o senhor só vai encontrar na hora do jogo. Ele está em prisão domiciliar incomunicável. Prisão domiciliar? É, sim, senhor. Quem prendeu? A comunidade. Ah, não adianta. Um estranho como o senhor não fala com ele de jeito nenhum. Mas eu preciso falar com ele? Como é que eu vou fazer para falar? Hein? O que é isso, minha gente? Seu técnico, o senhor tem aqui um senhor goleiro. Nada, rapaz. Tá impressionado com ele? Esse camarada não é de nada, não. Um dia desse tava 0-0, um jogo importante, a beça. O camarada chutou a bola, a chuteira saiu do pé e ele voou na chuteira, rapaz. Ele não foi na bola, não. É meio doido. É, tu ri, né? Tu ri, né? Que nem que tu ri da minha cara quando ele segura a chuteira e a bola entra. E o juiz, como é que eu faço? Se eu perguntasse o que o senhor vai fazer com ele, o senhor não ia querer me dizer, né? Bom, vamos com calma. Vem um ponto esquerdo aí! Uai! Muito bem. Vem cá, meu amigo. Deixa eu me levar um papo aí. Aquele papo, compreende? Coisa e tal. É, rapaz, não foge não. Vem cá. Tu vai entrar no tutu violento. Não tem que fazer nada contra a sua moral. Você não é goleiro? Só tem que não deixar a bola passar. Tá? Você vai entrar no tutu. Nada contra a sua moral. É. Você não é goleiro? Então... Só tem que não deixar a bola passar. Pois é. Tá. Tá olhando pra mim? Tá não. Agora tá. O sujeito pensa que é feliz, duro. O duro não existe. Escuta aqui. Escuta bem. Burro eu sou, viu? Burro eu sou. Mas não sou imbecil, não. Imbecil é a mãe. Do cavalhaque. Escuta aqui. Você, quando está de porre, não se abre? Não. Então, você tem que entrar em campo de porre. Não adianta. Quê? Já pensei nisso, mas não adianta. Inibição desaparece do lado de fora, sabe? Por dentro, eu continuo na mesma. Amarradão. É. É um caso psicossomático espiritual. O que é que há? Calma. Fugindo da nostalgia, vou procurar alegria na ilusão dos cabarés. Sinto bem. Você já vai? É cedo. E bebo por meu desgosto, relembrando que tu és. E quando
bem despiu, uma taça que esvazio, vejo uma visão qualquer. Não distingo bem o fundo, mas deve ser do meu rosto. 14 milhões. Dessa mulher. 14 milhões. Por quê? Quanto mais ponho bebida, mais a sombra colorida aparece. Você está querendo me comprar? Está querendo me comprar para fazer meu próprio time ganhar? Está pensando que eu sou corrupto? Quê? Corrupto? Entendi, corrupto. Calma, não fica nervoso. O papo é outro. Você tem que entrar em campo com esses 14 milhões. Tu vai botar esses 14 mil em cima da pessoa. Dá um jeito. Enfia pela camisa, bota no calção. Mas você vai ter que entrar em campo com esses 14 milhões. Na pessoa. Porque o sujeito com 14 milhões em cima não é tímido, nem inibido. Levanta! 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 No seio da desgraça, a minha taça para afogar a visão. Quanto mais bebida eu for. É o jogo número 1 da loteria esportiva. E na hora da loteria, a Rádio Globo informa primeiro. E você não perde o lance, é só. Eu vou te explicar. É menos complicado do que parece. Aqui você tem 1000, certo? Agora você pega 1000 notas dessas. Fico logo com esses 1000. Não vai ficar com nada. Aí você tem 1000 vezes 1000. 1000 vezes 1000. É. Mas antes de pegar nesses 1000, você tem que passar pelos 100. 100. 200. 200. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 999. 999. É. Aí. Aí. Você faz isso 1000 vezes. 1000 vezes. É. É 1999. Aí você tem 1000. 1000 vezes 1000. E quando chega os 8 milhões? Aí você tem que repetir tudo isso outra vez. Outra vez? 1000 vezes 1000 vezes 1000 vezes 1000 vezes 1000 vezes 1000. Cavalhais? Vezes 1000. É muito mil, nego. É muito mil, nego. Cavalhais? Eu te mato, nego. E atenção para o último jogo da loteria esportiva. Surpresa geral. Puxa. Vai dar muita gente com 12. Eu já estava te estranhando, cara. O Fluminense se enrascou com o Rio da Prata e o Manel Coutinho. O goleiro de lá pegou tudo. O Flu não conseguiu sair do 0 a 0. É, amigo. Chega! Altura da linha média, Alvinegra entregando a Benete. Benete, Alcir. Alcir levanta a Silva, corta acrobática. Não quero que ninguém saiba que eu ganhei. Ficou rico, deu pra gritar. Quem cabeceia agora o jogador Jair entregando. Primeiro, tutu na mão. Dedinho profunda para Zequinha numa estocada. Pra receber, demora mais ou menos uma semana. Eu vou fazer uma coisa que vai assombrar o mundo. Vou libertar a humanidade. Vou botar pra quebrar.
Ah, moleque. Tadinho. João, a comida está no forno. Saudade vem chegando, a tristeza me acompanha. Só porque o meu amor morreu na virada da montanha. O meu amor morreu na virada da montanha. E quem passa na cidade vê. João! Pra onde é que você vai? Ainda a trepadeira no carramanchão. Amor perfeito pelo chão em quantidade. A saudade vem chegando. A tristeza me acompanha. Só porque o meu amor morreu. Mulher. Eu ganhei o dinheiro aí. A loteria esportiva. Vou deixar 100 milhões com você. Vou à minha vida. João? Que é? Você não viu a televisão? Não. Pois é, andaram dizendo que um tal goleiro aí de um time andou jogando dinheiro pra cima quando acabou o jogo. Quando foram ver, tinha 16 milhões. Anularam até o jogo. Vai haver sorteio. Não. Favorito absoluto ou duvidoso. O melhor mesmo é o torcedor marcar os quadradinhos. Vamos começar tudo de novo. Fazer o jogo outra vez. Confiar na sorte. Uma boa ideia também é pedir a sua lavadeira que marque o cartão. Agora, se você está na pior e não tem lavadeira,
você vai continuar de colarinho sujo. Dificilmente alguém fará 12 pontos esta semana. Você vai trair o Flamengo, hein? E se que trair o Flamengo? O que, rapaz? Vai jogar. Eu vou jogar para ganhar em tudo quanto é loteria. Federal, esportiva, zoológica. Para isso tem que levantar um tutu violento. Doutor Arante vai receber o senhor agora. Doutor Arantes? Pelé, né? Eu vim aqui buscar um dinheiro emprestado no seu banco. Porque eu vou investir em tudo quanto é loteria. Loteria federal, loteria estadual, loteria esportiva e loteria zoológica. Entendo. Mas o que você oferece ao banco? Vou ganhar essa dinheirama toda e vou movimentar aqui pelo banco, né? Como é que você tem tanta certeza que vai ganhar? O contínuo que trabalha aqui no seu banco me disse que o senhor tinha essa sala. Em formato de ferradura, a mesa. 13 cadeiras. Um lustre com 7 lâmpadas. Eu tô ligadão, com a megera me ligou. O senhor é Pelé. Com tudo isso, nós não podemos perder. Quanto você quer? Uma milha. É pouco. Vai levar 10. Doutor Pelé? Doutor Pelé, muito... O teste da loteria esportiva foi um dos mais difíceis já realizados. E praticamente só duas pessoas ganharam. Eu... Que o rato tá falando aí, moço? Eu sei, rapaz. Eu sei que eu ganhei. Ganhou o quê? Ganhei na loteria esportiva. Ganhou. O quê? Sai daí. Vem aqui, vem aqui já. A Megera me deu o carro. A Megera me deu o palpite. Eu vou ver, rapaz. Megera é você. Sai daí, rapaz. Sai daí. Você quebrando meu carro. Sai daí. É maluco? Você é maluco? Que cara chato. Sai daí, pô. É um lavador para... Para construir aquele asilo. Mas eu não tenho dinheiro aqui agora. Então me dá uma letra, ô fariseu. Me dá uma letra para daqui a 10 dias. Ah, mas daqui a 10 dias eu tenho dinheiro. Agora eu não tenho. O que é que eu vou fazer? Então me dá um cheque. Um cheque ao portador. Me dá um cheque. Não, meu crédito. Meu crédito. Olha, olha. Todo mundo, olha. Yeah!
João, você sabe. Jogo de mãe! O que é isso? João, eu. João, só teu amigo, João, não é? João, meu querido, meu amor! Ah! Ah! Ai! O que foi que fizeram o filhinho da mamãe, hein? Viva doido, cara! Ah! Ai! Sai, sai! Não vem me encher o saco com essa história de doidice, que eu não tô doido merda nenhuma! Mas que história é essa de dizer que o rapaz é doido? O rapaz é doido, o rapaz é doido! Sai daqui! Mira! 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 Tá com medo de mim? Hã? Tá com medo de mim? Tô. E você, tá com medo de mim? Tô tomado de um medo pânico. Verdadeiro terror. Eu também tô com esse troço. Eu diria quase metafísico, parapsíquico. Uma pirueta no infinito. Um salto mortal entre o absurdamente grande e o absurdamente pequeno. O cagaço que eu vou te contar é o meu. Vamos sentar ali, que é pra gente levar um papo. Não adianta. Isso aí não é a causa do seu medo. A causa do seu medo está aqui, aqui, aqui e aqui. Mas como é que eu comecei a ter medo só depois que eu ganhei na loteria, hein? Sai dessa! Sai dessa! Sai dessa! Você ficou sabendo que tem medo. Bolão de 8 bilhões, hein? Você não é mais do que você era.
tem medo de acabar sendo aquilo que você não quer. Perfeito? Onde é que você morou tudo isso? Pariu, é? Eu não ganhei na loteria. Ganhei coisa muito mais séria. O que foi? Eu podia virar qualquer coisa. Virou barbudo. Mas o papai aqui não entra nessa não, tá? Nem precisa. Questão de temperamento. Ninguém se aproxima. É mais fácil evitar a contaminação. Este é o meu laboratório. Espetacular! Maravilhoso! Esse aqui, rapaz! Na Idade Média, era comum o alquimista brigar com a mulher disputando a cozinha. Por quê? É... frescura. Um pouquinho daqui e um pouquinho desse. Escuta, não tem uma pedra aí que transforma tudo em ouro? Bobagem. Mas o copo é esse, né? Isso é lenda. O verdadeiro alquimista não está interessado em ouro, pedra filosofal, elixir da juventude. O que ele quer é a transformação de si mesmo. Transformação em quê? Um homem. Entendi. Geralmente o cara tá sempre querendo ser outra coisa, mas não sabe o quê. Criança quer ser gente grande. Gente grande quer ser rica, forte, bonita, sábia. Todo mundo tem medo, mas ninguém quer ter. O que vai dar isso aí? Faria. Alguém um dia vê cristais na superfície da mistura tomando a forma da Via Láctea. O cara vê num olhar o universo inteiro. O meu caso, por exemplo. Eu consegui um troço depois de 15 anos de misturar e remisturar todos os dias o mesmo bagulho. Tem gente que mistura a vida inteira e não sai nada. O que foi que você viu? Eu vi tudo. Meu estômago digerindo o almoço. O coração batendo dentro do peito. O mijo correndo da bexiga para a uretra. Eu vi a Terra girando em torno do Sol. A estrela Antares. A pequena e a grande nuvem de Magalhães. Um raio de luz dando a volta ao universo físico. Marco Antônio beijando a coxa de Cleópatra. Eu no útero da minha mãe. E no meu próprio caixão de defunto. Peraí, amigo. Eu pensei que esse negócio de alquimista tinha acabado. Eu conheço pelo menos uns 10 alquimistas no Rio de Janeiro. Que dia é hoje? Aí eu fiquei assim. Que é pra ninguém me vampirizar. Existem pessoas que sugam tua energia vital. São vampiros de energia. Vampiro? Cuidado com o cara que está sentado ao teu lado no ônibus, hein? Para! Para que eu quero descer!
Me tomo por curandeiro. Boto cartas, leio mão, faço o diabo. Também é fácil. Eu era corretor de títulos e valores. Não sou moleque. Eu não quero ver minhas tripas, nem eu no bucho da mamãe. As coxas da Cleópatra pode ser. É o que você pensa. É uma espécie de alquimia pela estatística. Estatisticamente, você pode ser qualquer coisa. É por isso. É por isso que você tem medo de ficar sendo igual à primeira pessoa que te bota a mão em cima. Conta pra mim o que é que você sempre quis ser. O que eu sou agora? Rico. Escolhe, ô cara. Você pode ser tanta coisa. Astronauta. Pantera Negra. Padre. Vagabundo. Escolhe, pô. Rico. Rico. Podre de rico. Podre de tão rico? Ou rico de tão podre? O dinheiro não traz felicidade. É mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Deixa de ser boçal, crioulo. Não vem com moralismo besta pra cima de mim, senão te arrebento os corpos. Tu vai aprender comigo o que tu quer ser pro resto da tua vida, nem que eu tenha que te quebrar todos os ossos. Viu? Maluco? Tenho o prazer de apresentar à sociedade o novo barão lotérico, João Otelo dos Anzóis Carapuça. Um dos homens mais afortunados deste país e, ao mesmo tempo, um dos mais simples e mansos de coração. Muito bem! Compreendamos o estado emocional deste homem. Eu, seu melhor amigo, tive dificuldade de encontrá-lo depois da notícia do prêmio. Mas, para surpresa minha, ele me procurou ontem dizendo que queria ser introduzido em sociedade com a maior brevidade possível. É enorme a minha alegria ao apresentar João à sociedade. E é grande a minha confiança de que todos nós estaremos dispostos a ajudá-lo no caminho da descoberta da sua verdadeira personalidade. Atualmente soterrada sob a bagatela de nada menos que 8 bilhões de cruzeiros. E mais ainda, se quiserem. E coisa e tal. Você não quer desistir? Não. Tudo pronto para te comer vivo. Vambora, rapaz. Não. Bora, rapaz. Não. Deixa de boba. Deixa de bobagem. Isso é peça de grão fino? É, rapaz. Tem umas crioulas por aí, não? É. Que é aqui? Maria vai com as outras. Thank you.
Ela vai com as outras? Olha lá. Quer dizer, cada uma das mulheres transfere para ela a força necessária para fazer aquilo que cada uma quer fazer e não tem coragem de fazer. Maria vai com a energia das outras. Talvez você se encontre por aí. Maria vai com as outras e está hoje com a energia no ponto mais alto. Quem sabe você se embandeirando. Talvez você seja um sujeito nascido para o êxtase orgástico. Que é isso? Um cara que só entende o princípio do prazer. Um vivedor, um epicurista, um sujeito nascido para a boa cama e a boa mesa. É? É uma definição. Vai lá, rapaz. Vai lá. Estranho, meu? Isso pra lá. Não interessa. Te vira. Maria vai com as outras. Não quero saber. Quer dar uma pisadinha em mim? Tá, Maria. Uma trepa. Quer dizer, uma subidinha. Golpe de mestre. Vamos ver o passado, o presente e o futuro. A fortuna e o infortúnio. As cartas não mentem, jamais. Quero cortar. Mas sem olhar, sem olhar. Agora o senhor, por favor. Não olha! O amor! O amor! O amor! Agora, senhora. A menopausa. Thank you.
É, rapaz. Tá vendo? Aquilo ali? É. Não vai tirar mais nada? Besteira. Não tô gostando. Eu quero ir pra casa da Maria, vai com a Zoe. Nada disso. A mulher é perigosa, rapaz. Quer? Não, senhor. Olha lá. Tô, todo mundo se divertindo, tá vendo? Não tem novidade? É isso. João. Ah! João. Ah! João. Ah! João. Vambora. Difícil essa, hein? E eu, que tinha uma reunião hoje na Câmara do Comércio. Isso não é nada, meu filho. Eu tenho um título de 500 milhões hoje no cartório. E vejo o contato que o Carvalhais me arranja. É. Você não queria uma entrevista com a Maria Maguazoto? Ela marcou pra hoje. Se vira. Cala a boca! Todo mundo de cara no chão, vai! Você não é disso? Como é que você foi entrar numa dessa? Falo todo e qualquer sacrifício para fazer aquilo que eu sempre preciso falar com o João sem direção. Aí. Oh.
De onde você é? De onde você é, João? Sei lá. É um lugar que fica no sistema solar. Há uns 35 mil anos-luz do centro da galáxia. Onde é isso? Madureira. Ah. Eu sou do Piauí. Terra de muito bode. Muita carnaúba. Sou do Piauí, por quê? Que é? Nada. Até pensei que a senhora era turca. Turca? É. Eu sempre imaginei as mulheres turcas como tremendas mulheres. Grandes narizes. Cosita preta, meu tizãozinho. Sangue ruim, João. Miau. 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 Não. Sai. Me dá o teu pescoço. Quero colher informações da fonte. Show! Show! Maria, pera aí, Maria. Maria, calma, calma. Maria, pega isso aí, pega. Maria, Maria, vamos conversar, Maria. Maria, pera. Vambora, João. Vamos, sim. Vambora. João, me salva, João. Me salva. Que vira, eu não me virei. Lambe, tá como que é? Pega, pega!
agora. Vai, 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 cachorro. Vai, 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 vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Vambora, cachorro, vambora. Traz aqui. Traz. Vem morar. Ai! Rasgou meu vestido. Vambora, João. Cachorro! Ai. Vambora, ai. Eu vou curtir mais. Vambora, João. Nada. O vestido dela está no manequim. Preciso falar com você. Tem um negócio aí que você precisa topar. É o seguinte. Não sei o que eu quero ser. Não quero ser homem de negócio. 3 média ponto manteiga para todo mundo. Você vai receber o dinheiro e vai ficar de cara pra cima assim, feito palhaço, rapaz? Deixa de bobagem. A sorte já decidiu que você é um cara rico. Agora, você pode ser um cara rico bacana, ou um rico boçal. Bem, como é que foi lá com a Maria vai com as outras? Na casa da Maria vai com as outras? Ótimo. Sim, o que aconteceu? Não, nós chegamos lá. Aí, Carvalhais virou cachorro. Eu uso ela no meu esquema. A agressividade dessa mulher é irracional. Não é, não. O negócio foi o Carvalhais. Esse tal de irracional não tava lá, não. O que é que você quer fazer? Você podia me dar uma chance com o João. Sim, mas o que é que você quer fazer? Pra eu ficar mais conformado logo após. Justamente, nada. Eu não quero fazer nada. Há uma inflação de apóstolos e profetas, opiniões, pareceres. Todo mundo acha alguma coisa de qualquer coisa. Com o teu dinheiro, nós podemos financiar o não achar nada de coisa nenhuma. Eu acho. Acha o quê? Nada. Esse é outro que quer se transformar. É outro. É um transformeta disfarçado de picareta. É. O quê? Quer dizer, é um transformista disfarçado de picareta. Ah. Todo mundo quer se transformar. É. A juventude quer se transformar. É. Vai acabar todo mundo preso. Vai acabar todo mundo preso. Amor. Eu gritei. Amor. Não é para quem quer. De... Anota. Sem o carinho, carinho da... Eu acho que você devia experimentar agora ser o contrário do que aparentemente você quer ser. Um terno riso que eu peço emprestado. E faço o palhaço na vida, meu bem. Eu acho que você está querendo ser malandro de luxo. Não. Playboy. Negativo. Playboy é uma profissão. Precisa até de assessor de... Assessor de imprensa. Eu acho que agora você podia tentar ser um cara útil. Sei lá, um operário, por exemplo. Você tem cara de operário. Quem sabe você se empolga e vira assim um técnico, um cientista, hein? Mas tem que começar como operário. Bicho, do jeito que você está, só serve mesmo, ó, pra apertar parafuso. Thank you.
Se não der certo, você tenta com ele esse negócio injusto. Tem que romper a estrutura devagar. Senão dá cana. O negócio é o osso. Será o miserável que faz essas porcas que a gente está apertando? É o mesmo que está perguntando quem será que está apertando esta porca que nós estamos fazendo. Estou ficando nervoso, Valdir. Estou ficando nervoso. Estou ficando nervoso. Estou ficando nervoso. Estou ficando nervoso, Valdir. Essa miserável ova. Essa miserável aperta. Vou apertar. Estou apertando, Valdir. Apertei! Cuidado que o patrão tá chegando lá embaixo! O negócio agora é a indústria do ócio. O homem está dominado pelo fanatismo de tudo que é prático, que é consequente, do que dá lucro, fama ou poder. Eu tenho aqui em minhas mãos um objeto que não dá nada. Só faz cóceres. Imagina o impacto quando a gente lançar isso no mercado. Já sei, doutor Cavalhães. Vambora lá! Diga esse negócio aí, anda! Yeah.
Fazer tudo de uma vez, hein? Registrar a firma, patentear a mãozinha e a máquina de bocejar. Me dá a máquina levar a mão. De bocejar. Não, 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 é melhor você levar a mãozinha. Toma a máquina de bocejar. Toma a mãozinha. Registrar. Registrar também. Mãozinha mecânica, máquina de bocejar. Agora que o senhor decidiu entrar firme na indústria, a sua empresa vai necessitar muito dos meus serviços. Eu represento uma companhia de polícia particular. As bestas predatórias estão soltas. E eu represento um centro de processamento eletrônico de dados. De nada adianta você ter seu esquema de segurança, nem melhorar a sua imagem pública, se não processar os dados rapidamente, para evitar as punhaladas dos outros e programar as suas próprias punhaladas. O público... Cavalhães? E nós, o que é que fazemos nisso tudo? Deixa a máquina virar. Mas aí a máquina vai virar em cima de mim? Mas é claro. E a indústria do osso? O negócio é o osso, né? Não confunda. O senhor está vendendo ósseo. Vender não é fazer. Uma coisa... é mercadoria, outra é a verdade. E agora? Vamos fazer a nossa indústria. De qualquer maneira, sem esses três. Sem nenhum desses serviços. Isso é brinquedo, mas a guerra é de verdade. É essa, gordo. Eu não quero entrar na guerra. Me tira desse assunto que eu não quero é virar presunto. Tem que entrar. Nenhum homem é uma ilha. Não é.
Uma ilha. Cavalhais. Uma ilha. Bom dia, dona Amélia. Bom dia. O Carvalhais já comeu? Não, não sei. Mas se a senhora quiser dar alguma coisinha pra ele... Foi, Maria. Hoje é sábado. Amanhã é domingo. Ontem foi sexta-feira. Depois de amanhã é segunda-feira. Depois de amanhã, segunda-feira. Não tem importância. Vocês voltam sexta-feira à noite novamente. Até quando isso vai ficar assim? Enquanto eu tiver a ilha. Até o dinheiro acabar. A gente vai sentir falta. Você, por exemplo. Você fica aqui à vontade com seus filhos, sua mulher. Nada te obrigando. Nenhum papel. Nada. Você fica porque quer. Só no fim de semana. Sim. Porque é quando a gente se encontra. É quando a gente quer a pessoa pela pessoa. Que queres? Eu fiz muito por você, Maria. Antes você odiava, queria destruir. Hoje você só bate em mim. Assim mesmo, só quando precisa. Para me dirigir, para me apressar. Tua agressividade está orientada para um fim consciente. Não precisava me cobrar o favor, né? Maria, Maria, cala essa matraca que você não tem razão nenhuma, Maria.
olhar os lírios do campo. Quando a gente entender isso, estaremos salvos. Ih, a velha tá tendo um troço. Acorde aqui, a velha. Amélia! Ô, Amélia! Tem alguém gritando lá na praia? O que, que é isso? Ah, não sei. Ah! Amélia! Já vou! Tá morrendo? Estou. Quer morrer? Quero. Então morre, ué. Do passado desfaz, agora é cinza, tudo acabado e nada mais. Você partiu de madrugada e não me disse nada, isto não se faz. Me deixou cheio de saudade e de paixão, não me conformo com a sua ingratidão. Você partiu, saudades me deixou. Chorei, o nosso amor foi uma chama que o sopro do passado desfaz. Agora é cinza, tudo acabado e nada mais. Precisa pressa. Vamos aproveitar os últimos momentos. Vai na paz. Não, Maria, que está na hora do embarque. Maria. João. Até sexta, Maria. Tchau. Até sexta, cara. Tchau, João.
Olha aí, vê se essa semana você não me arranja muita porca pra gente apertar, é o cara. Eles estão fazendo muita porca e mandando pra gente. E quem faz o raio desta porca que a gente aperta? Se a gente não apertar a porca que eles fazem, pra que eles vão fazer? A lancha vai sair. Adeusinho. Até sexta. Até sexta.